Você vai ver agora como é que a cinta pediu ela, mas que ela desloca fora da. A pilar fora da coluna. Vamos ver, ó. Não, um caixotinho fora do pilar. É exposto lá de fora. Mostra o outro aqui, ó. É, uma fundeira. Assim que corre aqui, né? Aí, um pilarzão, filho. Eu pedi pra desviar aqui. Fica lá de fora. O caixotinho fica lá de fora. E esse tem aqui lá também. Por causa de medida do apartamento na parte de cima, né? E todo amarrado com a gaga, tá vendo? A gaga de 15, tá vendo? A gaga tem 14, né? A abertura da boca da bicha. Você já vai. Tá, ah, fuga a clareira aqui, ó. Não, eu tô só preparando. Você vai chegar o seu lugar. Pode funcionar anel aqui. Corta o seu, ô, pode cavar o meu? Não, pode dar uma pancada aí pra descer esse painel. No cachorro aí. Descer no cachorro? Dá uma pancada aí. Descer no meio. Primeiro pode descer no meio. Não, dá uma pancada. É só o seu, ué. Não, pode dar uma pancada no meio aí. Dá uma pancada no meio. Mas eu precisava subir aqui, todo aí. Todo nivelado na barra, tá medida, no nível, né? Só pra baixo. Aí. Ó. Pode cavar um prego aqui? Na altura? Pode. Eu tenho que dar um nível. Tá igual o piada. Eu vou cavar aí, depois você cavar aí, aí eu cabo de enfeitar. Aqui tá no lugar. Não tem. Vai. Falta esse aqui, ó. Só esse pedacinho aqui. É. E essa é ela. A fendeira é boa. Não gostei desse tocar de vidro da tardela, não. Pode ir lá. Gato ali. Olha que mundial que tem, olha. Não gosta, não. Ó. Olha lá, assim, divisória. Não vai pro mundo adentro, vai. Você tá doido.